Perfeito, começamos. Olá, boa tarde a todos e todas. Estamos aqui iniciando mais um evento dessa série Diálogos com a Ciência, do Colégio Brasileiro de Autoestudos, que é ligado ao Fórum de Ciência e Cultura da UFRJ, que eu coordeno. Estou aqui hoje também representando a reitora, Denise, pois ela teve um compromisso urgente com a prefeitura e não pôde estar. Mas estamos muito felizes de receber aqui nossos professores, nossa professora eméritos, e com esse tema, Diálogos com a Ciência, né? Que é um tema que, nesse momento, a gente precisa cada vez mais debater, reafirmar, num momento em que a ciência, ela está, ao mesmo tempo, se mostrando mais importante, mais urgente do que nunca, e sofrendo alguns ataques e algumas tentativas de descrédito da ciência, e acho que esse seminário, portanto, é muito pertinente, né? Então, gostaria de saudar demais a iniciativa, agradecer a presença de todos e todas, e principalmente dos nossos convidados e da nossa convidada, e passo a palavra, então, para Ana Célia Castro, diretora do Colégio Brasileiro de Autoestudos. Quero também saudar todos e todas. Muito obrigada, Tatiana, pela sua presença aqui. Gostaria que você estivesse sempre nessa coordenação. Eu preciso também dizer aqui que o professor Vanderlei de Souza, que coordena essa atividade, né, os diálogos com a ciência, ele infelizmente não pôde estar aqui hoje porque houve um problema técnico. Ele ficou sem luz e, enfim, infelizmente, ele não está aqui. Mas eu estou muito feliz de poder iniciar o quarto evento dessa série, né, dos Diálogos com a Ciência, que temos para hoje, Diálogos com a Ciência, e eu vou introduzir, então, os nossos palestrantes de hoje, que são professores eméritos da UFRJ. Nós combinamos de fazer uma introdução muito curta, muito sintética, porque, na verdade, os nossos professores vão nos contar o que eles fizeram nesse tempo e também o que estão fazendo hoje. Isso é muito importante. Então, realmente, eu vou falar muito rapidamente e, basicamente, vamos começar, então, com a professora Heloísa Buarque, que é professora emérita da UFRJ e que atua na área de teoria da cultura e da escola de comunicação, e ela vai nos contar bastante o que ela tem feito agora, nesse momento. São atividades muito importantes e muito interessantes. Ela recebeu o prêmio da FAPERJ de Mulher do Ano, em 93, da Fundação Guggenheim e da Academia Brasileira de Letras. E é autora de muitos livros, como ela vai nos contar com mais detalhe agora. Então, vou passar a palavra para a professora Heloísa, agradecendo a todos por estarem aqui, sobretudo a ela, por nos dar essa oportunidade de compartilhar essa história tão rica e essas atividades tão maravilhosas que você continua fazendo por aqui. Então, Heloísa, por favor. Ana, brigadíssimo. Também estou muito feliz de estar aqui. E que eu nunca estou com os cientistas, né? A gente é o patinho feio. A gente, quando você falou, vamos falar sobre ciência, porque a gente, a área é de humanas e é menos valorizada, né? Então, pelas agências, não pelos colegas, não. Mas as agências financiadoras, realmente, elas investem pouco na gente. Não quero reclamar, não, eu quero falar coisa boa. Você queria que eu relatasse a carreira, como você disse antes, ou você quer que eu conte a pandemia, que eu fiz na pandemia? Eu quero que você nos conte tudo que você quiser. Bom, eu vou te contar. Nós temos 20 minutos para isso, vai ser muito bem-vindo o que você quiser nos contar, um pouco da sua história e agora da pandemia. Eu acho que isso é extremamente relevante, porque não podemos achar que estamos em tempos normais, não é verdade? Então, eu me formei em grego, letras clássicas, e fui para os Estados Unidos com meu marido, que fazia mestrado em Harvard. E aí é interessante que a marca das mulheres é também sempre essa, né? Porque a sua vida um pouco está sincronizada com os deslocamentos, a família faz os deslocamentos do marido, né? Então, eu fui para lá e não... Pode apagar? Aí eu precisava trabalhar. Então, eu trabalhei
no departamento de... No departamento de América Latina. E o momento não era mole, o momento era 64. Então, desse departamento, eu caí numa paixão pelo Brasil desmesurada, porque era um momento de cultura total, e eu não estava interessada no Brasil antes, eu fazia grego, minha paixão era o Platão. Então, foi um susto esse trabalho meu. Naquela época, acontecia lá, ao vivo, a Guerra do Vietnã, acontecia a morte do Kennedy, tudo que eu presenciei ao vivo, lá dentro. E a América Latina começou a ficar muito importante, e o Brasil uma cereja dentro dessa América Latina. Então, eu me apaixonei perdidamente pelo Brasil e, voltando para cá, depois da Bolsa, eu fui, procurei a professora Fran de Coutinho e disse: eu quero ser sua assistente, não tenho qualificação nenhuma, mas eu juro que eu estudo e vai dar certo. Ele riu e deixou. E eu fiquei lá desde 64 que eu estou na UFRJ. Então, em 64, eu entrei, fui assistente do Afrânio e começou uma carreira interessante. Eu comecei dando aula de letras, era na letras, ainda era comunicação e letras, junto. Mas eu dei aula na letras e comecei a me interessar por um objeto que foi o objeto da minha vida, que é uma zona da cultura, uma margem da cultura, onde as coisas estão sendo fermentadas, onde os fenômenos ainda vão se constituir como fenômenos literários ou culturais. Mas é uma zona em que eles ainda não estão legitimados, eles ainda não estão claros, eles ainda não estão definidos. E eu fiquei apaixonada por esse lugar que é uma margem de erro e acerto gigantesco, né? Eu fiz erros pavorosos e fiz acertos maravilhosos também. Mas é uma área de aposta, né? Você aposta num sinal e mergulha naquilo, nessa zona, assim, essa zona meio úmida, meio longínqua, meio informe da cultura ainda. Aí eu comecei direto, a primeira experiência que eu fiz nisso foi os poetas marginais, que eu fiz a minha tese de doutorado. Os poetas marginais eram os poetas que eram odiados por todos, porque eles não eram claramente literários, eles eram a contracultura, né? Os garotos que faziam os livrinhos manuais e jogavam fora. Eles mesmos diziam: somos uma poesia descartável, mas eles começaram a fazer uma massa política em pleno Figueiredo, em pleno 74, um momento terrível da ditadura. Eles começaram a poder reunir massas, que a gente não tinha reuniões ali, era tudo dispersado. Mas a reunião com poesia é uma área desprestigiada, tem uma área muito boa para você trabalhar, principalmente política, porque ela tem uma antena, ela não vai vender mesmo, então ela não precisa acertar no mercado. A ficção precisa tomar cuidado com o mercado, mas a poesia não vai dar errado de qualquer jeito. Então, a poesia é muito mais arriscada, ela pensa mais longe, ela dá sinais mais interessantes do que o que você encontra numa ficção. Então, eu trabalhei muito esses poetas marginais que fizeram testemunho da ditadura, né? Toda uma juventude AI-5 do sufoco, que não tinha informação nenhuma. Então você tem nesses poemas uma coisa linda, que é o testemunho dessa geração. Eu fiz uma antologia, foi pessimamente recebida, todo mundo achou uma droga. Eu falei: vou voltar para o grego, porque nada vai dar certo. Mas não voltei para o grego, e de repente os poetas viraram os poetas canônicos. É uma beleza, eu fiquei felicíssima, porque fui perdoada. Porque o começo foi duro, foi uma onda, a academia era contra, jornalista era contra e poeta era contra. A poesia que era uma poesia, que não era nada, que era uma bobagem. E aí, agora já é, né? E então, daí eu passei para... Eu fiquei muito, assim, entusiasmada com essa coisa, né? De um objeto que é totalmente ilegítimo em todas as áreas. Aí eu fui para o movimento negro, trabalhei muito com raça, fiz um projeto muito grande, projeto Abolição 100 Anos, que está aí no acervo da UFRJ. A gente botou gente, como a gente sabia que ia ter muito, como se chama, investimento do governo nas comemorações dos 100 anos, a cultura ia ser toda comemoração de 100 anos de abolição, a gente, então, botou pelo Brasil inteiro pessoas com câmeras
registrando todos os eventos que houveram sobre o centenário da abolição. E é uma coisa incrível, porque é bem diferente do que a gente pode imaginar. Tem uns que eram oficiais e tem outros que não eram. E os anônimos, a gente ia para os botequins e filmava os botequins também. Sabe que é o centenário da abolição? Sabe que é a abolição? O cara dizia não. E aí começava uma conversa boa, a gente fez um retrato do que se fala quando se fala de abolição no Brasil, era o nome do projeto. Então, isso é um material muito rico, muito grandão, pela Fundação FOR, ela disponibilizou muitos recursos para a gente, deu para fazer uma coisa assim, nacional, grande. Depois eu fui para os Estados Unidos fazer um pós-doutorado e descobri feminismo. E descobri feminismo num momento muito lindo do feminismo, que foi um momento em que aparece o feminismo como campo de saber. Eu estava lá, eu ia estudar Sociologia da Cultura, fui lá para fazer isso, e naquela data que começaram a sair os primeiros livros das teóricas feministas. E eu fiquei, assim, fascinada, porque elas eram isso daquele, falavam mal de Marx, que era misógino, do Freud, que era falocêntrico, de Deus, que era homem. Era uma revolução, assim, os filósofos todas mandando ver, e tinha aquela coisa interpelando todas as narrativas que me formaram. Era um momento incrível do feminismo, que veio exatamente em 1981-83, que é quando surge a explosão junto à área de conhecimento, que se formaliza depois com o Departamento de Gênero pelos Estados Unidos inteiro, etc., etc. É importante a gente lembrar que no Brasil a gente não tem nenhuma universidade que já tenha um departamento de estudos de gênero. A gente fica um pouquinho escondido embaixo da cama da sociologia, da cama da letras, que é o meio caso, na cama da comunicação, na cama da matemática, mas é disciplinar, é matemática, não é um núcleo de estudos de mulher, é um núcleo de matemáticos que estuda mulher. Então, nunca chegou a ser muito interdisciplinar, como é nos outros países. Isso era uma coisa que eu queria muito fazer. A Tati é testemunha, que a gente até bolou para poder dar um perdido na CAPES. A gente bolou fazer um departamento virtual, para não ter que passar pelos trâmites todos, mas para poder juntar esses conhecimentos. A área de ciência é muito rica em estudos feministas. E é um pensamento interessante, é um pensamento novo, é uma epistemologia nova que se quer apresentar. Né? Então, eu me apaixonei pela teoria e fiquei militando na universidade esse tempo todo para abrir canais e abrir espaços e abrir grupos de estudos sobre a mulher, de estudos de gênero, né? Então, o meu primeiro passo foi levar para a comunicação, onde eu cheguei de pós-doutorado, cheia de amor para dar, e falei, agora, na comunicação que eu vou fazer esse grupo, esse núcleo de estudos de gênero. Aí foi lá para o conselho da escola e disseram que comunicação não tinha nada a ver com mulher, foi proibido. Tudo que eu quero fazer é proibido, é uma coisa terrível. Mas aí a gente é brasileiro, né? Aí você lança a mão daquele DNA brasileiro e eu fiz um estudo, um centro de estudos contemporâneos que era sobre a mulher. E deu certo. E está se desenvolvendo até hoje. Eu queria só contar uma coisinha. Depois eu fui para a periferia, que foi um outro sinal, era uma cultura que aparecia nos anos... Olha, em 93, teve dois massacres que marcaram o Rio de Janeiro, a Candelária e Vigário Geral. E os intelectuais subiram à favela, pela primeira vez, para compartilhar como parceiros. E isso deu isso virou uma onda, porque foi muito fascinante esse contato, eu fui nesse primeiro contato, era muito incrível o que a gente encontrava lá, às vezes a gente ia buscar problema e encontrava soluções em arquitetura, soluções em literatura, soluções em arte, soluções... E aquele lugar se abriu para mim também, assim, espantosamente. Eu achava que era uma outra coisa, a periferia. E ela começou a se fortalecer, eu fiquei 20 anos trabalhando e criei na universidade a Universidade das Quebradas, que é um laboratório de tecnologias sociais, onde a gente estabelece uma troca de saberes. É bem difícil, mas vai arranha, enguiça, vai para frente.
e os erros mais ajudam do que os sucessos. Porque todo erro a gente para e refaz tudo. Então, é uma coisa muito rica. E é uma troca mesmo. Nós damos o melhor da universidade para artistas e ativistas, já são adultos, né, da periferia, e recebemos em troca o que eles têm de melhor também. Eles dão aula de estética, dão aulas de estratégias contra a violência, dão aulas muito emocionantes e muito potentes. Tatiana é nossa parceira nisso, ela é desse projeto também, e é uma emoção só, a gente chora muito durante as aulas, é uma coisa meio que, assim, não sei, é uma coisa que a gente chega muito perto de uma coisa que a gente nunca quis ver. E aí isso dá um impulso incrível de criação e de querer chegar mais e mais perto, né? Então, a gente já está com a Universidade Quebradas há 12 anos e ele é um projeto legal. Agora, eu tenho tempo só de contar o PAC, como é que ele foi criado? Tem? Tem, rapidinho. Claro que tem, sim. Você tem... Eu queria contar como é que o PAC foi criado para a gente pensar a universidade, porque eu acho tão importante, eu fiquei esses anos todos fazendo essa pesquisa dessas coisas que ainda não aconteceram e tentando mexer na universidade. E nunca deu muito certo. O Pinguelli é que diz, você faz a ONGs dentro da universidade. E no fim é isso mesmo, mas eu não gostaria que fossem ONGs dentro da universidade. Eu gostaria que a universidade absorvesse. E o caso do PAC é o mais emblemático, ele é incrível. Eu passei pelo fórum com o Pinguelli e com o Maculan e foi uma experiência para mim muito boa. O Pinguelli é um super chefe, ele é um capitão, mas ele leva a gente mesmo para o seu lugar. A gente dava visita à tropa todo dia de manhã e a gente fazia projetos muito interessantes e recebia muitos projetos. Veio o Viva Rio para o fórum, veio muita coisa para o fórum naquela hora. Mas aí, eu fiquei com a editora da UFRJ um tempo grande também, né? Aí eu resolvi inventar o PAC, que era um doutorado diferenciado. E eu contei com a ajuda, aí eu pedi lá no CNPq um pesquisador visitante para me ajudar a pensar isso. O CNPq cedeu, e cedeu também a Marisa Cassim, que é uma funcionária antiga do CNPq, socióloga, que me ajudou muito. Então, ficou eu, Silviano Santiago, que foi quem eu escolhi para vir para inventar isso, e a Marisa Cassim. E a gente trabalhou um ano, visitou CAP, CNPq, FAPERJ, tudo para dar tudo certo. A coisa da acreditação, da coisa que a gente queria mexer. Então, a gente inventou uma pós-graduação que era assim. A gente, em estudos culturais, que é uma área híbrida, é uma área aplicada e híbrida. Então, a gente escolheu uma área que era nova também para esse doutorado. Aí, a gente estava mestrado. O aluno entrava e fazia um ano com a gente de aula. No fim desse ano, ou ele era automaticamente levado para o doutorado, porque na realidade era um doutorado, ou ele ganhava o título de mestre e saía embora, se não tivesse potencial para seguir. Mas ganhava o título de mestre. E a partir do doutorado, não tinha mais professor. Por quê? A gente inventou, Silviana, eu e Marisa, um doutorado gerencial, que era o seguinte, cada orientador gerenciava seu aluno. Você vai fazer esse curso na PUC, porque a PUC tem o melhor para a sua tese. Você vai fazer, depois você vai para São Paulo, para a USP, depois você vai fazer na Unirio, depois você volta vai para engenharia fazer não sei o quê. A gente desenhava um currículo para ele em estados diferentes e até bolsa sanduíche. Vai para Cambridge, mas vai para estudar isso. E então a gente orientava e não tinha aula no PAC. No PAC tinha essa gerência, você acompanhava esses movimentos dos coisas. Muito bem, a gente ficou felicíssimo, porque não tinha secretária para contratar, não tinha professor para contratar, tinha nada, era de graça para a universidade, esse raio desse doutorado. A gente achava que tinha inventado a sei lá o quê, mas a gente estava muito feliz os três. Aí fomos levar para o conselho da pós-graduação. Aí foi rejeitado porque não tinha professor. O Silviano ficou muito zangado, mas muito zangado, saiu embora e não voltou mais. Largou a bolsa dele no ponto que está. Eu sou muito resistente a um não. Eu acho até engraçado. O que a gente estava... O
que a gente não estava propondo uma coisa muito esquisita. Não era, não tinha professor, porque a ideia era ter os melhores professores de excelência nos cargos onde eles já estão, nos lugares onde eles já estão. Mas aí a Escola de Comunicação inventou que era um golpe no doutorado dele. Começou uma história, que é uma história de burocracia emperrada, louca, completamente louca. E eu achei aquilo interessante, né? Pessoas piraram. A Marisa também ficou zangada, ficou todo mundo zangado, e a gente inventou, então, o PAC com um pós-doutorado. O Silviano foi-se embora, zangado. Mas as mulheres, que são mais resilientes, ficaram as duas, e a gente inventou o PAC, que é um programa de pós-doutorado. Pós-doutorado ninguém manda, ninguém liga. Pós-doutorado você vai lá, arranja o orientador e fica, pronto. Aí a gente fez um super pós-doutorado no PAC. E o PAC não é nada, isso é conselho da Marisa, do CNPq, não foi meu, não. Não é núcleo, não é unidade orçamentária, não é centro, não é nada. É uma linha de pesquisa minha, pessoal, que depois pode virar linha de pesquisa de outra pessoa, mas ele não tem burocracia nenhuma. Porque como é, eu recebo, por exemplo, eu peço para o PAC alguma coisa, vem para a minha conta, não é para a conta do PAC, então não é uma unidade. Mas a gente tem uma liberdade absurda de fazer o que bem entende. E essa ideia que eu acho interessante é que veio do CNPq, que era quem deveria me travar, né? Mas não, foi eles que tiveram essa ideia. Faz sem nada, faz um programa sem nada. Não insere nada, bota na pós-graduação como uma linha de pesquisa e foi. E aí a gente já tem o PAC há 25 anos, Ana. E é um lugar totalmente horizontal, a gente só tem uma mesona, não tem escritório, ninguém tem mesa, ninguém tem nada, de trabalho colaborativo e de pós-doutorado com seus laboratórios. O Laboratório da Universidade das Quebradas é um, tem o Laboratório da Palavra, que é a Palavra e Tecnologia, tem o Laboratório da Feminista, que é da Mariana, tem, enfim, a gente tem vários laboratórios que saem das pesquisas do pós-doutorado. Então, eu fiquei muito feliz. É um spa de terceira idade esse PAC. Mas é muito bom, é muito agradável. E teve que ser feito assim, porque ninguém entendeu. Então, eu estou contando essa história só para a gente ver como é que se aborta projeto potente, que eu chamei uma pessoa de excelência para inventar comigo, por nem sei por quê. Por um detalhe de um alíquota qualquer lá, um item qualquer que gritou, tem que ter professor. Aí eu queria contar isso, porque é minha felicidade. A UFRJ, eu tenho uma relação com ela de paixão alucinada e de ódio profundo. Então, eu fico brigando e beijando, a vida toda, 60 anos quase. E eu acho que eu vou morrer nessa. Beijando e brigando com a UFRJ. Maravilhoso, Heloísa. Foi fascinante o que você falou. Eu acho que é uma ideia extremamente importante, né? Essa possibilidade da gente ter em algum lugar o reino da liberdade, né? Você tem toda a razão. É uma briga com a questão da burocracia, das normas, né? Que eu chamo das várias colinas, né? Você tem que passar por várias colinas para que o seu projeto seja aprovado efetivamente, cheio de restrições e tudo mais. Então, é absolutamente fascinante essa experiência e que, como você disse, tem 25 anos, verdade? 25 anos. Mas, enfim, a gente vai deixar, então, para o debate, para a gente voltar a essa... vários terão a falar, né? Então, eu quero agora dar as boas-vindas ao professor Adalberto Vieira, que também é professor emérito desde 2015 e que, como vocês sabem, continua participando diariamente, mesmo nesse momento de pandemia, das atividades de ensino e pesquisa. E que desde 2013 dirige com grande dedicação o Centro Nacional de Biologia Estrutural e Bioimagens. Ele também é membro da Academia Brasileira de Ciências e é comendador da Ordem Nacional do Mérito Científico. E como nós tínhamos dito, nós não íamos aprofundar essa questão dos currículos, né, das notas biográficas,
porque os nossos professores eméritos aqui, maravilhosos, que estão aqui, vão fazer isso. Então, passo a palavra para a professora Adalberto, agradecendo muito a sua presença, e são três, realmente, professores muito queridos. Professora Adalberto. Pergunto se estou sendo ouvido e se minha apresentação está projetada adequadamente. Está projetada adequadamente, só que se for em modo apresentação, aquela ampulhetinha ficava melhor, né? Ficava melhor. Lá embaixo, na parte... Isso, aí mesmo, isso, exatamente. Pronto, vai aparecer. Muito bom. Inicialmente, gostaria de cumprimentar a professora Tatiana Roque, a professora Ana Célia Castro, a meus companheiros e admirados professores eméritos Eloísa Buarque de Holanda e Luiz Bevilacqua. E gostaria de começar assim um pouco a história daquelas coisas que eu fiz e que continuo fazendo, começando talvez um pouco depois dos começos. Eu gostaria de começar no ano de 1976, quando os ventos frios do sul me empurraram para o Brasil, chegando no Rio de Janeiro no dia 13 de maio de 1976 e querendo ir para o Instituto de Biofísica. Eu, naquela época, levava no bolso uma carta do então diretor do Instituto de Biofísica, Carlos Chagas Filho, me escrevendo que não tinha condições de me contratar. Esperando não encontrá-lo nesse dia que cheguei ao Rio de ônibus, eu tive o grande privilégio de encontrar nessa manhã Leopoldo de Meis. Era cedo e fui guiado até o laboratório dele por uma música. Ele trabalhou a vida toda ouvindo música. Encontrei o Leopoldo e pouco tempo depois ele me levou para conhecer o professor Eduardo Penafranca, que tinha esquecido da carta que me enviara um par de meses antes. Mas havia no Instituto de Biofísica outra grande figura que marcou esses anos em que eu cheguei ao Brasil. E o professor Carlos Chagas Filho foi a pessoa que, naquela época, conseguiu que eu fosse contratado como auxiliar de ensino na UFRJ. E Carlos Chagas Filho deixou em mim uma marca não apenas de sua fidalguia, de sua sabedoria, de seu bom humor, de suas realizações, mas o que é pouco conhecido, talvez, de Carlos Chagas Filho, e que o mundo continua existindo, porque ele, nos anos 80, desenvolveu uma grande campanha contra o que ele chamava o inverno. Continuo a me emocionar. 76, comecei a trabalhar com Leopoldo, comecei a trabalhar no laboratório dele, e na próxima figura é possível ver como a passagem do tempo é cruel. Estava aqui na bancada, e começando o meu mestrado, mas isso não durou muito, porque Leopoldo de Meis decidiu que, mesmo que nós continuássemos ligados ao Instituto de Biofísica, a sua pós-graduação, ele partiu para o bloco vizinho para fundar o que hoje é o Instituto de Bioquímica Médica. Naquela época, ele fez concurso para uma segunda vaga de professor titular e ele começou a imprimir um ethos diferente a esse Departamento de Bioquímica Médica do então Instituto de Ciências Biomédicas.
E a senhora e os senhores podem ver como éramos poucos aqueles que saímos para o apoio do então reitor Luiz Renato Caldas e começar a trabalhar numa nova casa. Um par de anos depois, o grupo já havia crescido e hoje são 302 pessoas contadas no dia 21 de fevereiro de 2021. Vou mostrar alguns momentos de minha vida acadêmica. Eu me tornei cidadão desse país muito rápido, por isso comecei a apoiar Leonel Brizola, que está aqui e a quem presto homenagem. Talvez esses são alguns momentos. Doutorado em 1982, o concurso para professor titular em 1994, e em 1998, no dia 12 de julho de 1998, um domingo. Alguns dos presentes lembram que aconteceu naquele domingo 12 de julho de 1998. E esse foi o dia da final da Copa do Mundo na França. Eu estava naquela época em Paris e não havia naquela época SAP, não havia e-mail, as comunicações telefônicas eram péssimas. E quando voltava para casa, estava numa residência do Senegalês, recebo um telefonema e a voz que me disse: Betinho, o diretor do Instituto de Ciências Biomédicas deixou o cargo para ir para ser pró-reitor. Você vai ter que voltar e assumir a direção do Instituto de Ciências Biomédicas. Não revelarei o nome de quem me fez o telefonema, mas são poucas as pessoas que ao longo de minha vida me chamaram de Betinho. E aí eu disse: bom, eu vou voltar daqui a um par de meses. Vamos conversar. Bom, é necessário dizer de que os 8 anos seguintes foram como diretor do Instituto de Ciências Biomédicas. Em 1999, me tornei membro titular da Academia Brasileira de Ciências e em 1999 iniciei o caminho de volta para o Instituto de Biofísica, já como professor titular. Campos de interesse científico: transporte renal de íons em condições fisiológicas e patológicas, enzimas transportadoras de sódio, de cálcio, e mais recentemente enveredei pelo campo das terapias celulares e acelulares em modelos de lesão renal. Terapias acelulares são terapias empregando vesículas secretadas por células-tronco e células de natureza semelhante. Bem, quais são aquelas coisas que me marcaram ao longo desses anos, que hoje me fazem sentir um legítimo orgulho acadêmico por pertencer ao Instituto de Biofísica Carlos Chagas Filho, ao Centro de Ciências da Saúde e à própria UFRJ. Pouco tempo depois de ter chegado ao Brasil, a conferência de Alma Ata na Ásia Central. Foi uma conferência na qual os epidemiologistas, os sanitaristas brasileiros brilharam no cenário mundial. Conceitos como atendimento primário à saúde, medicina de família, eles tiveram nos epidemiologistas e sanitaristas brasileiros as intervenções mais destacadas. E começou um movimento que culminou 10 anos depois no artigo 196 da Constituição, onde se fala de que a saúde é um direito fundamental, inalienável, do cidadão brasileiro. Isso fora a efervescência intelectual aqui no Centro de Ciências da Saúde, no Instituto de Ciência Biomédica, na Faculdade de Medicina. No Nutes Clates, Carlos Chagas Filho criou uma unidade destinada a mudar o conceito de ensino das ciências da saúde. E o que, que nós vimos? Vou mencionar 4 vitórias que foram: cursos novos, ampliação do número de vagas, cursos noturnos, políticas afirmativas. A professora Heloísa deve lembrar muito bem quando o professor Maculan
aumentou linearmente o número de vagas em 20% nos idos de 1990. Essas são quatro grandes conquistas que hoje, na minha opinião, encontram-se em risco. E algo parecido com o que aconteceu no, em 12 de julho de 1998, aconteceu em 2004. Alguém me disse, você não gostaria de ser coordenador da área de ciências biológicas do STACAPES? Falei, não faz muito o meu jeito, mas... E aí fiquei 10 anos. E guardo desses 10 anos as visitas que fiz para os quatro cantos deste que é meu país, e assistindo ao desenvolvimento de novos cursos, e às vezes passando dias em lugares inóspitos, mas eu vi crescer a pós-graduação brasileira sob a liderança de Jorge Almeida Guimarães como poucas vezes teria imaginado. Bom, o que estou fazendo agora? Neste momento, vou mencionar cinco coisas que estou fazendo. A primeira é uma disciplina que começou em 2012, que agora está acontecendo, inclusive está acontecendo no computador ao lado, Ética e Integridade na Pesquisa Científica e Tecnológica. Essa é uma disciplina de pós-graduação, é uma disciplina que lida com os conflitos, com os dilemas, com as questões que regem as relações entre professores, estudantes, a ciência, de modo geral, e a sociedade onde essa ciência está sendo desenvolvida. É uma disciplina em torno de 10 dias com dedicação completa, e ela é uma disciplina que costuma ter um problema. Um problema que esse ano está resolvido. O problema é que tínhamos sempre dificuldade para conseguir salas para albergar todos os estudantes. Esse ano, de maneira remota, estamos conseguindo ter uma turma grande, participativa. Em 2012, com Wanderlei de Souza, tivemos talvez a oportunidade de construir uma pós-graduação com uma composição totalmente nova, um programa de pós-graduação em biomedicina translacional, o único do país, mestrado e doutorado, que juntou uma universidade particular, vejam só, o INMETRO, que é um órgão ministerial hoje do Ministro de Economia, e a UESO, uma universidade estadual. Mas também... No início deste milênio, começaram a ser pensados no Brasil os grandes centros multiusuários. E instituições como, por exemplo, o Laboratório de Biologia Molecular que a União Europeia criou no século passado. E esses três grandes fundadores, Antônio Carlos Campos de Carvalho, Gerson Lima da Silva e Wanderlei de Souza, foram os que aos poucos me foram atraindo para o Senabio, o Centro Nacional de Biologia Estrutural e Bioimagem, e em 2013, mais uma vez, me surpreenderam dizendo, olha, você vai, talvez, tem que aceitar, né? Continuo lá. No dia 28 de fevereiro de 2013, o Consuni, por aclamação, aprova a criação do Senabio. Foi o momento em que culminou um ano de preparação. Mas já um ano antes, nós tínhamos feito de novo. Veja só, o Senabio tem apenas os membros de sua diretoria com filiação primária em outras unidades, uma única professora, mas antes de ele ser instituído como unidade da UFRJ, passou a ter um professor visitante, Kurt Wuttrich, Prêmio Nobel de Química em 2002, que se tornou professor da UFRJ. Ele estará remotamente conosco, estará no Fórum de Ciência e Cultura, comemorando o Colégio Brasileiro de Altos Estudos, o evento que a professora Ana Célia organiza. O Senabio é a única instituição no hemisfério sul onde, no mesmo espaço, se transita dos átomos e das moléculas para o animal inteiro, passando por células e tecidos. Se atravessa o jardim de um para o outro.
Os átomos e as moléculas são cultivados na unidade de biologia estrutural, aquela que está do lado do correio. Toda essa coleção de equipamentos de ressonância magnética nuclear para estudo de macromoléculas, onde se destaca este instrumento de 900 MHz, o único que se encontra operando no hemisfério sul. Os organismos inteiros são estudados na unidade de imagamento de pequenos animais, ultrassom, um equipamento de imunofluorescência, um robô para fazer estudos de análise paramétricas, e aqui um equipamento de imagamento por ressonância magnética, como aquele que nós usamos em nossos check-ups periódicos. As células e os tecidos, na unidade de microscopia avançada, onde temos esse microscópio de super resolução e essas pinças óticas. Depois, em algum momento, gostaria de contar a história das pinças óticas, que foi realmente o fruto de uma colaboração com o professor Moisés Nussensweig. Já me aproximando do fim, conto que nós temos duas startups ancoradas no Senabio. Uma destinada à produção de elementos moleculares de diagnóstico cardiológico. E outro, uma plataforma de biomoléculas e de biosimilares que hoje, neste momento, produz drogas para o tratamento da leucemia, liderado pela professora Adriana Bastos Carvalho e pelo professor Márcio da Silva Almeida. Fazemos extensão dentro do Senabio e fora do Senabio. E aqui, os dois institutos nacionais de ciência e tecnologia ancorados no Senabio, de medicina regenerativa e de biologia estrutural, participam dessas atividades de extensão e entusiasmam os jovens. Cumprindo aquilo que Darcy Ribeiro disse uma vez, quanto mais pobres sejam nossas crianças, mais ricos devem ser os instrumentos educacionais colocados ao seu alcance. Estamos já desenhando nosso caminho para 2022, o caminho da criomicroscopia. Certamente, esse será o novo limiar das ciências biológicas na próxima década. Eu estou agora envolvido também na criação do Centro de Pesquisas em Medicina de Precisão do Instituto de Biofísica Carlos Chagas Filho, aquele prédio azul. Talvez o único prédio da UFRJ que em anos recentes foi terminado duas semanas antes do prazo, graças à gestão impecável do professor Antônio Carlos e da professora Adriana, e onde também vai se mudar a reitora. E eu pretendo me mudar com o laboratório que chefio no Instituto de Biofísica Carlos Chagas Filho, um laboratório que hoje realmente me enche de orgulho e de alegria. Uma alegria que, nesta tarde, compartilho com essa plateia e com a direção do Fórum e do Colégio Brasileiro de Altos Estudos. Bom, muitíssimo obrigado. Terminou, professor Adalberto? Esse é o seu último slide? Sim. Então, muitíssimo obrigado. Foi em vários momentos aqui, foram muito emocionantes, né? Esses momentos em que você compartilhou a sua história, que se confunde com a história da UFRJ em várias instituições que foram criadas, né? Eu agradeço também ter lembrado esse momento, essa participação dos epidemiologistas brasileiros e da UFRJ na discussão da criação do SUS, né, do Sistema Universal de Saúde, na Constituição de 88. Então, são momentos assim, que agradecemos muito de poder compartilhar com a nossa audiência aqui, com todos os professores da UFRJ, contando essa história tão fascinante. Eu, então, agora vou passar a palavra para o professor Luiz Bevilacqua, querido professor Luiz Bevilacqua, que também é professor emérito da UFRJ e membro da Academia Brasileira de Ciências e que recebeu a Ordem Nacional do Mérito Científico.
ele ocupou várias, ocupou a direção de várias instituições, ele deve nos contar mais detidamente, mas ele foi diretor do CNPq, ele foi diretor científico da FAPERJ, foi secretário executivo do Ministério de Ciência e Tecnologia, presidente da Agência Espacial Brasileira, vice-reitor da PUC e reitor da Universidade Federal do ABC, que ajudou a criar e conceber plenamente. Então, quero, então, com muita satisfação, muita alegria, dar a palavra para o Luiz, professor Luiz Bevilacqua. Professor, nós não estamos escutando, se você puder desmutar seu microfone, é só clicar em unmute microfone. Essa opção costuma ficar ali embaixo na esquerda, quando você mexe o mouse. Isso se você vai no Zoom, isso na janela do Zoom. Você não consegue não, né, Alexandre? Não, eu estou apertando para pedir para ele abrir, mas aí depende dele apertar. Professor, tenta ir na tela do Zoom, né, onde estamos fazendo essa reunião do Zoom, e aí quando você estiver na tela do Zoom, você mexe o mouse, lá embaixo, na esquerda, vai aparecer um microfone, você clica nele. Aí pronto, você pode falar já. Posso falar, né? Bom, eu queria colocar aqui os meus slides para modo de apresentação, está dando para ver? Perfeitamente. Tá bom. Bom, então quero em primeiro lugar muito a esse convite, né? E vou tentar, né, apresentar um pouco da minha história e algumas das atividades que eu estou envolvido recentemente. Bom, eu começo com essa frase: o que foi que eu fiz, afinal? Qual foi a minha trajetória? Bem, eu quero apresentar um pouco essa trajetória que eu estou aqui com... nesses quadrinhos que vocês veem desde 1960 até o ano 2000. Portanto, são cerca de, 50 anos ou mais, 60 anos de atividade, né, profissional, a maioria dentro da academia ou em paralelo a ela. Então, a minha vida, ela pode ser apresentada aqui, vocês podem verificar, dessa maneira colorida, vida colorida, né? Em vermelho estão as atividades profissionais, que é aquilo que eu estarei como profissional em engenharia, eu vou falar um pouquinho sobre isso. Eu tive um envolvimento também em pesquisa e desenvolvimento tecnológico, que está em azul, um pouco interrompido, como vocês vão ver na minha carreira. A administração acadêmica, que ocupou também boa parte da minha vida, praticamente em todos os períodos eu tive de alguma forma envolvido em administração acadêmica, e administração e ordem de governo, que são esses dois grupos, principalmente quando estive no MCT e depois em outro período na Agência Espacial Brasileira. Bom, o nosso primeiro período, entre 1960 e 70, nesses 10 anos, eu estive envolvido na primeira parte, nos primeiros 5 anos, simplesmente como um professor adjunto, um professor assistente da Escola de Engenharia, né, na cadeira de resistência dos materiais, e trabalhava praticamente 90% do meu tempo na empresa, né, que nas engenharias não havia pós-graduação, né, na época em que eu me formei, a universidade era absolutamente esquecida do ponto de vista de pesquisa em área tecnológica, né? Então, nós tínhamos uma boa formação de engenheiros, quer dizer, a minha formação foi uma formação técnica, né? Foi uma formação técnica muito boa na área de engenharia, e eu usava parte do meu tempo, era também professor assistente da cadeira de resistência de materiais, e passei um ano na Alemanha, na Universidade de Stuttgart, não propriamente para um desenvolvimento de pesquisa, mas para aperfeiçoar meus conhecimentos tecnológicos. Havia um grande professor de pontes dessa universidade,
E isso foi muito útil para a minha carreira profissional. Então, nesses primeiros 5 anos, né, eu estive simplesmente como atuando no setor industrial. Em 1965, aqui fiz minha tese também de livre-docência, que na época se fazia, né? Não tinha doutorado, não tinha nada, mas, enfim, livre-docência compensava um pouco esse tipo de atividade de pesquisa e, com isso, nós éramos aptos a passar a professora adjunto, eventualmente a titular, quando houvesse vaga, né? Mas, a partir de 65, 66, aconteceu uma descontinuidade no ensino de engenharia. E essa descontinuidade foi promovida pelo professor Alberto Luiz Coimbra na COP. Era um ideal, um idealista, e ele implantou uma pós-graduação na Universidade Federal do Rio de Janeiro. Nas engenharias foi a primeira, um pouco simultânea com a PUC do Rio de Janeiro, mas o Zor Coimbra foi, de fato, aquele que deu um grande salto, né, para a mudança do ensino da engenharia, envolvendo, nessa época, pesquisa e desenvolvimento, né? De modo que eu fui convidado para participar, larguei totalmente a indústria, né? Isso foi um choque na minha vida, uma mudança radical, né, de atividade, de opção de vida, né? Mas onde eu me sentia bastante feliz, que era nessa área de pesquisa. Eu comecei na COP, nos 2 primeiros anos, fui o fundador do programa de engenharia civil, COP, pós-graduação de engenharia civil. Trabalhei aqui, então, uma parte da organização desse programa, uma parte de desenvolvimento de pesquisa nas áreas, principalmente de vibrações, né, nessa época, né? E logo depois, em 68, 69, eu fui fazer meu doutorado em Stanford. E ali, então, me dediquei mais a problemas dinâmicos, de propagação de onda, enfim, atividades bastante avançadas na época, né? E corri no meu doutorado. Eu lembro que eu fiz um doutorado em 2 anos e 2 meses, numa correria louca, porque precisava voltar para a COP, e foi uma época bastante feliz. Então, nessa época, eu me dediquei bastante à pesquisa, voltando para o Brasil também, né? Nos primeiros anos, até a metade desse quinquênio, de 65 a 70, né? Me dediquei bastante na parte de propagação de ondas, formei alguns estudantes, né? E foram 5 anos bastante importantes e recompensadores na minha vida profissional. Bom, então, nessa época também, entre 70 e 75, né, nós organizamos, isso foi uma coisa interessante, nós organizamos o primeiro Congresso Brasileiro de Engenharia Mecânica em 1973, depois em 75 também, né? Então, essa atividade, ela aconteceu depois de uma iniciativa do professor Stemmer na Universidade Federal de Santa Catarina, que fez um pequeno encontro de professores e pesquisadores em 71. Então, em 73, isso se converteu num Congresso Brasileiro de Engenharia Mecânica, o COBEM, foi realizado em 73 e depois em 75 também. Né, 2 anos depois. Foi uma atividade. O que acontece, Luiz? Estamos sem conseguir te ouvir, Luiz. Acho que a internet do professor Luiz caiu, mas talvez ele volte daqui a pouco. Bastante, porque a partir daí. Pronto. Não estão ouvindo? Agora está normal. Caidinha. Ah. Ah, porque ela está estava instável. Espera aí, deixa eu voltar. Como é que eu faço para voltar? Agora eu não sei. Aqui. Então, em 73, 75 foram realizados na COP. E é interessante que essa é uma cultura que nós temos, não é? Eu acho, pelo menos em grande parte das nossas universidades, a pressão foi muito grande para que continuasse sempre na COP esses congressos há 14 anos. Né? Mas eu fui bastante contra isso, junto com outros colegas, porque seria necessário que circulasse para o Brasil. E assim foi feito,
circulou pelo Brasil e deu bastante certo. Então, essa foi uma atividade importante, né, nessa época também, junto com a formação, em 75, da Associação Brasileira de Engenharia Mecânica, ABCM, né, que surgiu após esse segundo congresso de 75. Né. Eu continuei trabalhando nessa época em propagação de ondas, de continuidades e métodos variacionais. É interessante, talvez, comentar um pouco esse período de minha pesquisa. Uma foi a continuidade que eu vinha fazendo em Stanford, que seria propagação de ondas, que deu, então, origem ao grupo de acústica com o professor Moisés Indeluc, Roberto Enebal, etc., que desenvolveram bastante essa área. Né? E comecei a trabalhar também em métodos variacionais aplicados em métodos numéricos. Nessa época, começaram a ser utilizados grandes computadores, bom, se chamava na época grandes computadores, né? E eles foram um motivo para um grande avanço, né, na área de engenharia, engenharia de estruturas. Né? Naquela época começou também uma cooperação grande com a Petrobras, estruturas para exploração de petróleo em águas profundas. Então, foi uma época muito rica, né, que aconteceu com o programa de engenharia civil e mecânica também. Né? Mas em 73, e aqui começa uma grande interrupção na minha vida profissional. Em 73, 74, houve um baque, uma crise institucional brutal na COP. O professor Coimbra foi destituído, chegou a ser quase preso, né, pelo governo militar da época. Né. Eu era muito ligado ao professor Coimbra. Né. Isso trouxe uma crise enorme, né, na universidade. Né. O professor Sidney Santos, felizmente, era professor da Escola Politécnica e cooperava muito com a COP, ele assumiu a direção da COP, mas depois de 2 anos, então, nós teríamos, havia interesse em colocar um dos professores da própria COP como diretor, criou uma pequena crise, né? Eu fui indicado como candidato, né, ao diretor da COP, né? Pelo conselho, a COP tem um conselho de coordenadores, isso foi levado ao reitor, o reitor nunca me nomeou e disse que não me conhecia e não ia me nomear para um comitê interno da reitoria para me conhecer. Bom, eu achei que isso era uma disfarçatez, né, uma desconfiança sem motivo nenhum e eu fiz uma coisa que, não sei se me arrependo ou não, mas foi trágico. Eu pedi demissão do serviço público. Eu saí da COP. Saí da COP e da UFRJ. E passei esses de 75 a 80 na Promon Engenharia. Eu, nessa época de atividade de congressos e uma interação grande entre universidades brasileiras, principalmente dos professores das áreas de mecânica, de estrutura, de civil, eu conheci o professor Décio Zagotti, nós nos demos muito bem. O professor Décio Zagotti era diretor da Poli, trabalhava na Promon, insistiu muito, né, que eu fosse para a Promon, e eu então fui para a Promon trabalhar no projeto de engenharia nuclear, no projeto de Angra 1 e Angra 2. Né. Essa foi uma época também que continuei com algum contato com os meus ex-alunos, mas dedicado praticamente a projetos de engenharia nesse ano de 75 até 1980. Em 1980, a Promon já tinha andado bastante nos projetos de Angra 1 e Angra 2 e os desafios começaram a ser menores. Eu obtive uma proposta, um convite para ir para a PUC. Eu tinha pouca ligação com a UFRJ, era... Estão ouvindo? Estamos ouvindo. Tá bom. Tinha pouca, enfim, não continuei tanto com essa cooperação com a COP, então aceitei o convite da PUC, tinha meus ex-colegas que estavam na COP, tinham migrado para a PUC também, devido à crise que houve na COP nesses anos de 73, com a saída do Coimbra, não é? Então eu voltei para a PUC com uma perspectiva, disse, bom, vou retomar meu projeto de pesquisa, né? Vou começar a desenvolver pesquisa em outro setor, porque na época, com a experiência que eu tinha ganho na Promon... Pois é.
meu voto. Não está ouvindo, não? Pode continuar, professor. Pois é, então, nessa época, onde, depois de ter trabalhado em usinas nucleares, né, projetos de usinas nucleares, minha orientação de pesquisa mudou. Né? Ela passou para projeto de vasos de pressão e estruturas nucleares. Né? Então, eu pretendia continuar, então, na PUC, com uma concentração grande, né, nessas novas linhas de pesquisa, mas fui capturado. Fui capturado pelo reitor, que insistiu muito, não só o reitor, mas vários professores, né, principalmente do Centro Tecnológico, que eu deveria aceitar a posição de vice-reitor acadêmico. Então, novamente, eu me vi envolvido em administração acadêmica, né? Minha atividade de pesquisa ficou bastante reduzida, orientada para vasos de pressão e tubulações, né, e projetos de equipamentos nucleares. Né? Mas trabalhei mais, como meu tempo maior foi dedicado como vice-reitor acadêmico da PUC, tentando fazer uma união, uma cooperação maior entre os diversos centros, Centro Técnico-Científico de Ciências Sociais e Ciências Humanas. Eu acho que isso foi bem sucedido, né? Eu acho que conseguiu-se promover uma interação maior entre esses centros, mas eu continuei atuando na Associação Brasileira de Ciências Mecânicas, e nessa época eu levei a proposta da afiliação da nossa Associação de Ciências Mecânicas à International Union, é uma associação internacional de mecânica teórica, não é? E levei essa a nossa proposta, apresentei alguns trabalhos em congresso na International Theoretical Applied Mechanics, e foi bem aceito o Brasil, né? Então nós conseguimos então colocar o Brasil como participante dessa associação internacional. E tem uma coisa bastante interessante, né? Que eu criei nessa época, em 1984, 83, a Revista Brasileira de Ciências Mecânicas. Nós não tínhamos revista brasileira de científicas, né? Científica e tecnológica, né? Quer dizer, que envolvesse mais pesquisa, né? Quer dizer, novidades, avanço do conhecimento. Fui inicialmente muito desaconselhado, se você vai fazer uma loucura, porque isso não vai dar certo. E deu certo, né? Então, a primeira capa, isso foi em 1982, 83, a primeira capa quem desenhou foi a minha filha, Helena. Ela estava comigo lá no departamento naquela época, ela estava estudante, era pequena ainda, disse, minha filha, faz um desenho de uma capa para uma revista, e ela fez e ficou muito tempo o desenho dessa capa. Né? Em 86, nós organizamos um simpósio da IUTAM, também isso ainda foi na PUC, né, no último ano que eu estive na PUC. Então, esse quinquênio foi muito ocupado com administração acadêmica e também cooperação em associação científica. Em 1985, 86, eu volto para a COP. Né? Voltei para a COP, o Pinguelli era o diretor, insistiram muito que eu voltasse, a saudade bateu, então eu voltei para a COP. Nessa época eu tive algum envolvimento de administração acadêmica como diretor de desenvolvimento da COP, mas trabalhei muito, então, já numa pesquisa, por coordenação de uma pesquisa de desenvolvimento de veículos de operação remota para Petrobras. Foi uma época muito interessante, um projeto que reunia pessoal da mecânica, elétrica, materiais, né? Sistemas, foi muito, muito boa, né? Mas, infelizmente, quando nós estávamos desenvolvendo, inclusive, uma cooperação com a indústria, né? Com o Paulo Tupinambás, que é um excelente engenheiro, de novo, estamos sem ouvir. Perdido. Vai voltar. Está perdido. Capaz, melhor apagar o vídeo. É. Sempre a conexão é bastante instável. Thank you.
Eu acho que agora caiu a ligação, caiu mesmo a conexão, mas caiu. O Bevilacqua deve voltar logo. Infelizmente caiu, sim. Que pena, né? Porque estava realmente fascinante. Essa mesa que reúne, que essa sessão que reúne um expoente, né? Nossos professores na área da cultura, da biologia, da medicina e da engenharia, né? Sempre na fronteira do conhecimento, é absolutamente incrível, porque é exatamente isso, essa ideia de que a UFRJ tem estado na fronteira do conhecimento dos seus vários campos, o que inclui, sem dúvida, o campo da cultura. Então, eu penso que, enquanto o Bevilacqua retorna, talvez a gente pudesse abrir para questões para os dois que já falaram, para a Heloísa e para o Adalberto. E talvez Tatiana queira fazer essa coordenação aqui, me ajudar nessa coordenação. Não, vou trazer uma questão que eu acho que perpassou a fala de todo mundo, né, que é uma questão importante, que é essa da transversalidade das disciplinas, né, da multidisciplinaridade, de como tanto tempo se passou, e aí espero que o Bevilacqua consiga voltar, porque ele foi um dos pioneiros da construção de uma universidade muito inovadora nesse sentido, né, que foi a UFABC, e como depois de tantos anos a gente vê aí pessoas que estiveram à frente do seu tempo, já fazendo coisas nesse sentido, e até hoje a gente ainda tem essa disciplinaridade nas nossas instituições, principalmente nas nossas agências de fomento, né, que eu acho uma coisa muito anacrônica, assim, como a gente não conseguiu mudar isso até hoje, né, as nossas... É claro que isso interfere na pesquisa, porque pesquisa, em geral, precisa de financiamento. Se as agências de financiamento são totalmente compartimentadas em áreas disciplinares, claro que a pesquisa tende a ser assim, né? Isso exerce uma pressão sobre a pesquisa também para que ela seja disciplinar, né? E os nossos comitês aí das agências, por exemplo, são ainda completamente disciplinares, né? Estou falando um pouco também por mim, né? Eu venho de uma trajetória muito multidisciplinar, porque eu dou aula no Instituto de Matemática, mas a minha pesquisa toda é em História e Filosofia da Ciência, né? Então, sempre tive aí no cruzamento dessa... Para os matemáticos, eu sou filósofa, para os filósofos, eu sou historiadora, para os historiadores, eu sou matemática. Então, eu digo assim, quando eu abro um formulário do CNPq e tenho que botar lá qual a sua área, qual o comitê, eu já desisto, assim, falo, não, deixa eu... Né? Então, eu até ressaltei isso no meu memorial, agora foi minha promoção para titular, eu até ressaltei isso, que, em geral, os apoios que eu tive vieram muito mais de fora do Brasil do que do Brasil, por isso, porque aqui é uma... Essa compartimentalização das áreas de pesquisa é uma coisa que eu acho que ainda nos atrapalha muito, sem falar dos problemas mais recentes, obviamente. Hoje em dia a gente está com problemas muito piores do que esse, mas eu acho que esse é um problema estrutural, justamente porque ele atravessa, né, diversas conjunturas políticas, mesmo em conjunturas mais favoráveis, segue sendo assim o nosso sistema de avaliação da pesquisa, que eu acho que é uma coisa importante, sim, eu acho que é preciso que a gente tenha instrumentos de avaliação da pesquisa, não sou contra isso de modo algum, acho que avançamos nesse sentido com as agências, né, com os comitês de avaliação, etc. Por outro lado, eu tenho questões em relação aos critérios de avaliação, acho critérios ainda muito disciplinares, além de muito quantitativos, que é algo que também já se tornou uma questão de debate no mundo inteiro, né? Então, a partir da trajetória de vocês, que eu acho que são assim, pessoas que né, estiveram à frente do tempo em que vocês fizeram a trajetória acadêmica, de pesquisa, e queria saber um pouco de vocês sobre isso. A Heloísa quer falar. Ela já desmutou. Você já desmutou o seu microfone. Sem dúvida, você quer falar. Eu ia fazer uma pergunta para a Tati. Eu ia perguntar se ela não acha que isso é muito... Quem arma essa estrutura
a existência de departamentos. Eu tenho essa sensação que os departamentos consolida a disciplinariedade. Eu acho que as agências é pior, porque é isso, assim, dinheiro, financiamento. Mas as agências merecem a partir da estrutura da universidade. Mas a gente não... mas a gente hoje tem muitos programas de pós-graduação que são interdisciplinares e não encontram um comitê de assessoramento adequado na CAPES, no CNPq. A gente tem muito isso hoje, tem vários comitês. E o comitê, acho que é interdisciplinar que chama, né? Tem um comitê interdisciplinar no CNPq que ele é interdisciplinar para julgar programas que já se colocam como interdisciplinar. Quer dizer, é a disciplina da interdisciplinaridade e não um real atravessamento, né, transversalidade entre diferentes áreas e diferentes disciplinas. Então, eu não sei, eu vejo as agências como tendo um papel mais... crucial, assim, né? Pior do que os departamentos, mas não sei, pode ser que não. Eu me filiei, assim, depois dos anos 80, numa disciplina que é interdisciplinar, uma disciplina interdisciplinar, exatamente o que você falou, num campo de conhecimento que até hoje briga muito para se legitimar e ser validado academicamente, que é a questão dos estudos culturais. Os estudos culturais, eles nascem misturando sociologia, filosofia e cultura, arte, música, etc. Porque o objeto era interdisciplinar. E ele, essa área de conhecimento, ela também propõe uma... O que na área das humanas é bastante raro e na área científica é a regra, que é ela poder ser aplicada. Então, a gente diz que os estudos culturais são um campo de saber que abriga, idealizado para abrigar os órfãos de 1960, os intelectuais de 1960. Se você olhar, realmente todos são de 1960. Aquela angústia de aparecer os objetos novos que romperam, meio ambiente apareceu desenhado como objeto nessa data, feminismo apareceu, a questão racial apareceu, todos esses objetos que não são originariamente de uma disciplina, mas que são se abordados por várias outras, porque eles já se constituíram interdisciplinares, eles pedem uma abordagem interdisciplinar necessariamente. Aí vem os estudos culturais e um pouco encampa esse momento, que eu acho que é o momento da implosão dos anos 60. Mas não foi aceito até hoje. Isso é interessante. O que é considerado uma disciplina menor, uma disciplina prática, porque você faz para dar insumos para políticas públicas, você faz para orientar museu, você tenta aplicar. Se abre para o ativismo de alguma forma. É um tipo de pesquisa participante. É uma forma diferente de fazer ciências humanas. E então, ele não é uma área muito mal recebida. Eu pensei por causa disso, Tatiana. Uma área que nasce assim, porque seus objetos são interdisciplinares. Se configura como interdisciplinar e não é aceita por ser interdisciplinar. Engraçado, parece a brincadeira do PAC, que foi todo pensado para não ter professores num quadro fixo e foi recusado porque não tinha professores. Isso é exatamente, é um campo interdisciplinar que é recusado porque é interdisciplinar. É engraçado essa luta. Eu, se tivesse tempo, vida, eu queria estudar a luta das disciplinas para se legitimarem. Deve ser um estudo lindíssimo esse. Você vê a sociologia brigando para virar uma disciplina, né? Ou outra, para ser legitimada. É um estudo bonito demais, eu adoraria fazer. Agora, deve fazer esse da interdisciplinaridade, porque realmente está... Não, então, eu pouco trabalhei sobre isso no caso da história da ciência. A história da ciência se tornou uma disciplina a partir dos anos 80, né? Os primeiros impulsos nos 70, mas se firmou realmente nos anos 80, 90, mas é muito recente como área de pesquisa
institucionalizada. Antes, a história da ciência era feita, ou era feita, tinha um lado que era feita por cientistas e tinha um lado que era feito por historiadores. Né? E isso se constituiu como uma nova área recentemente. É um caso que você está falando. Mas há muita dificuldade em aceitar a interdisciplinariedade. Eu queria passar para o Adalberto, porque essa experiência dele na interface entre ética, né, entre ética e biologia e medicina é também uma interface que traz para dentro da biologia e medicina do futuro a questão das ciências humanas e sociais, né? Então, queria ouvir dele, a opinião dele sobre isso. Talvez minha intervenção, espero que seja curta, a dividiria em três partes. A primeira é para, não sei se foi por causa do exemplo de Chagas, eu não sou tão pessimista em relação à realidade atual do que chamaríamos a interdisciplinaridade. Vocês já imaginaram ele querendo integrar não disciplina científica, mas a ciência com a religião, por exemplo, como o fez durante os anos em que ele foi presidente da Academia Pontifícia de Ciências. Ele nos deixou o legado das reuniões memoráveis que ele promovia na Academia Pontifícia de Ciências, quando chamava cientistas das mais variadas disciplinas para discutir assuntos como, por exemplo, os problemas das cidades de Veneza, por exemplo, ou os problemas da guerra nuclear. Talvez o inverno nuclear que já mencionei foi o exemplo no qual ele congregava pessoas para discutir e fazer propostas das mais variadas. E o próprio Instituto de Biofísica, que foi criado chamando pessoas dos mais variados campos delimitados de saberes da ciência da vida no século XIX, fechados. E o Chagas teve o espírito visionário de convocar pessoas de diferentes origens. E o Instituto de Biofísica hoje, uma torre de Babel, mas onde as pessoas falam pelo menos a mesma língua, ali e se entende. A segunda experiência que eu tive foi no Instituto de Ciências Biomédicas, e aí concordo com a professora Duarte de Holanda. Uma das coisas que fizemos durante esses anos que fiquei na direção foi terminar com os departamentos. Os departamentos terminaram e foram substituídos por agrupamentos temáticos chamados programas. Então, o Instituto passou a se organizar a partir de interesses convergentes, porém diversos, das mais variadas pessoas. Eu não sei se foi tão bem sucedido como o idealizamos, mas pelo menos vejo que as pessoas estão felizes com essa proposta. Por fim, gostaria de chamar a atenção para um paradoxo. As nossas agências de fomento, notadamente a CAPES e o CNPq, têm seus comitês interdisciplinares, mas eles funcionam divididos em câmaras. A Câmara da Biologia, a Câmara da Engenharia, a Câmara das Humanas, a Câmara das Letras. Então, eles semeiam dentro de si a cizanha da disciplinaridade mais fechada. Então, eles conseguem, às vezes, fazer assim diagnósticos que espantam pela circularidade, pela redondez. Né? Mas eu acho que estamos no caminho certo. Quando temos instâncias, órgãos como o Fórum de Ciência e Cultura, é uma pena que o Bevilacqua caiu, porque imagino que ele deveria ter falado sobre a iniciativa de Alexandria, né? Que foi uma tentativa importante, válida, dentro da UFRJ, esse espaço da Alexandria. Né?
E certamente alguma das pessoas que entraram na UFRJ, no espaço Alessandria, estão contribuindo para que floresça essa semente da interdisciplinaridade em alguns institutos, notadamente o Instituto de Biofísica. E, por fim, se eu falei que o Chagas teve a ousadia de tentar integrar ciência com religião, que me dizem do Leopoldo de Meis, ciência e da ciência mais dura, com educação e com arte. As obras que ele deixou sobre ciência e arte, por exemplo, mostrando aspectos incríveis do funcionamento da célula, certamente continuam sendo hoje um referencial, inclusive publicados em inglês, né? De modo que tiveram uma repercussão importante no mundo. E, por fim, aí essa disciplina, né, que a gente ministra na pós-graduação, ela realmente nos impõe reflexões que são totalmente desafiadoras, em que a ética, a integridade, as pessoas com as quais lidamos assim, na literatura, são pessoas dos mais variados origens. Por exemplo, não sei se vocês chegam a ver esta publicação que saiu na Nature, é realmente escrito por pessoas de todos os campos, da engenharia, da biologia, da filosofia. São pessoas que hoje já estão escrevendo e dando contribuições teóricas importantes. Filosofia, eu confesso modestamente que às vezes tenho dificuldades para entender algumas coisas, faço o esforço, né? Mas esse é o padrão da literatura dessa disciplina de FB 765 que nós ministramos. Né? Assim como a professora Heloísa era formada em grego, uma das três colegas que trabalham comigo nessa disciplina é formada em inglês e fez um mestrado em engenharia. Não se perde, agrega. E essa diferença não se perde, ela se agrega. Volta e meia usando meu grego. Eu queria só... Não sei, professora Adalberto, concluiu? Concluí. Obrigado. Não, eu queria só trazer algumas manifestações no chat aqui do YouTube. Nós temos aqui nosso querido Nelson Maculama dando saudações para a Heloísa, para o Adalberto. Também Charles Peçanha está aqui também mandando, saudando vocês. Tem uma observação do Aurino Júnior dizendo: lembro de um seminário recente que o antropólogo William Ballet apontou as dificuldades multidisciplinares diante dos limites impostos por concursos para tomadas de cargos, divisão de trabalhos, etc. A Priscila Machado também já tinha observado o que o Adalberto colocou, que na própria área interdisciplinar é subdividida em disciplinas, né, em câmaras. Então, os comentários aqui estão ótimos. Queria só passar para vocês esse registro aqui. E também o registro aqui de nossos professores, assim, queridos que estão aqui, né, o professor Eliezer Barreiro, a Débora Fogel, a Cláudia Melmerstein, o Manuel Costa, o Renato Bosque, que está aqui também, e perguntando se eles não têm alguma observação a fazer antes que a gente conclua, né? A gente está chegando ao final da nossa... Ah, esqueci só da Cássia Turci, que está presente aqui, nossa decana do CCML, só lembrando. Será que ele não volta, o Bevi? Pois Bevi. Eu tô aqui tentando... E contatá-lo, mas não consegui. A Marta também está tentando contatá-lo e não conseguiu. Acho que não,
que não consegue, né? É uma pena, porque justamente essa experiência do Espaço Alexandria e, sobretudo, também da época que ele foi reitor, né, da Universidade do ABC, teve uma experiência tão rica de uma universidade que começa com essa concepção, né, que acho que Maculã tem um papel muito grande aqui, aí nesse momento, né, nessa história, e que deu tão certo, né, que hoje é uma universidade tão respeitada. Professor Eliezer, quer fazer alguma observação? Eliezer. Não, não, eu vou cumprimentar a todos, uma boa noite. Eu fiquei aqui ouvindo assim, muito agudamente a intervenção dos meus colegas, meus queridos colegas, e eu fiquei considerando isso um privilégio soberano. E fiquei muito feliz de poder estar aqui hoje assistindo-os. Parabéns a todos, uma ótima noite. Sim. Cláudio, Manuel, Renato, Leonelo, estão todos aqui. Grande prazer de vocês estarem aqui também. O meu portunhola está muito péssimo. Depois que eu me defini nesse país, né? O portunhola está pior que nunca. Desculpa, né? Eu tenho vergonha de falar, verdade. Eu tenho alguma coisa para dizer, pero, digamos, o ponto de vista é bastante distinto. Eu, digamos, mais uma vez, tenho vergonha de falar nesse portunhol, desculpa. Tatiana, então acho que podemos concluir, não? Você sim, quer? Sim, acho que podemos. Eu coloco aqui a ação da Débora com ela, que eu acho boa, que ela está lembrando do CNOW e a sua célebre conferência de 1959, The Two Cultures, né, que tratava da questão da cisão das disciplinas. Ele era físico, escritor, e vivia essa dicotomia. O livro dele é muito emblemático sobre essa reflexão da interdisciplinaridade. Então, uma dica aí para quem ficou interessado nesse debate, né? E acho que com isso a gente pode encerrar, agradecendo demais a participação de todos e todas aqui no Zoom. Professora, desculpa. Gente, o Luiz assim, de Vilar acaba de voltar. Então, gente, queria agradecer demais a presença de todos e todas e deixo a Ana Célia encerrar com isso. O Bevilacqua acabou de retornar, então quero saber se ele quer falar. Bevilacqua, que pena que caiu, né, a sua conexão, mas gostaríamos muito de que você concluísse, pudesse concluir. Nós fizemos um pequeno um debate aqui, que foi bem... Ih, caiu de novo, será? Caiu de novo, Bevilacqua? Acho que sim, caiu. Então, uma pena, mas quem sabe ele retorna, né? A ideia justamente dos diálogos com a ciência é da gente conhecer mais as nossas pesquisas, os nossos professores, o que os nossos professores eméritos têm feito. Eu acho que essa brecha de conhecimento da universidade, ela precisa ser acabada. A gente precisa reduzir essa brecha, a gente precisa saber o que os nossos professores estão fazendo. Eu acho que é esse o principal objetivo do que temos para hoje, dos diálogos com a ciência. Esse é um seminário que vai continuar, vamos continuar trazendo não só os eméritos, mas outros professores que têm contribuições importantes ao conhecimento da UFRJ. Então, agradeço mais uma vez a presença de todos e vamos concluir, então, com um grande abraço a essa comunidade que, num dia tão complicado, tão difícil, né, que estamos vivendo hoje nesse país, que a gente não pode, né, fingir que não está nada acontecendo, mas ainda assim, nesse dia, nós fomos capazes de nos reunir para ter essa conversa tão interessante, tão instigante e tão que completa a gente, né, essa ideia de que a gente não pode desistir, que a gente não vai desistir, que independente do que aconteça, nós estamos aqui e estamos aqui lutando. Então, acho que essa é uma coisa importante nesse dia tão complexo que estamos vivendo. Então, muito obrigada a todos, muito obrigado a Heloísa, muito obrigado a Adalberto, muito obrigado
ao Luiz Bevilacqua, foi tão importante estar aqui juntos, né? Obrigada a todos. Obrigada.